Discussão sobre a descriminalização do porte e do plantio de drogas para uso próprio chega à Câmara. O presidente Marco Maia disse que vai colocar a proposta no portal E-Democracia para que a sociedade faça sugestões. Representantes do movimento Lei de Drogas, É Preciso Mudar, apresentaram ao presidente da Câmara, Marco Maia, um anteprojeto de lei elaborado por juristas com mais de 100 mil assinaturas de apoio que propõe descriminalizar o porte e o plantio de drogas para uso próprio. Além disso, a proposta quer garantir aos dependentes químicos tratamento de qualidade e uma rede de apoio e atenção integral. Uma proposta interessante, mas ao mesmo tempo polêmica. E, portanto, eu sugeri e acatei também uma iniciativa que foi proposta por eles de nós colocarmos no E-Democracia, no portal da Câmara, que faz debates e discussões sobre temas polêmicos, para observar e perceber também qual o entendimento maior da sociedade brasileira sobre este tema. Por ser uma proposta polêmica, nós vamos dar um prazo maior para o seu debate, para a sua discussão no E-Democracia, e depois disso vamos vislumbrar qual o encaminhamento que nós podemos dar a uma proposta dessa natureza. O presidente Marco Maia disse que um deputado pode transformar a proposta em projeto de lei. O anteprojeto também pode chegar à Câmara como um projeto de iniciativa popular que exige a assinatura de, no mínimo, 1% do eleitorado nacional, distribuído por pelo menos 5 estados, com não menos de 0,3% dos eleitores de cada um deles. O Senado também analisa um anteprojeto de reforma do Código Penal, elaborado por uma comissão especial de juristas, que permite a descriminalização do plantio e do porte de maconha para consumo próprio. Mas o presidente da Câmara descartou a possibilidade de atrelar o anteprojeto apresentado hoje à discussão sobre reformas no Código Penal. E se você quiser dar sugestões à proposta apresentada aqui na Câmara, basta acessar o portal E-Democracia no endereço edemocracia.câmara.gov.br.